cair da noite, no dia 21 de setembro, iniciou-se o encestamento dos atletas do primeiro Moledo Pigeons Race Atlantic Coast. Borrachos preparados, começou a viagem dos 159 pombos-correio. Acompanhados por um dos treinadores, César Figueiredo, foram conduzidos para a largada mais importante das suas jovens vidas, a última prova do derby. Eles começaram por os treinos e depois começámos a fazer as off-spots e a seguir começámos a fazer as provas ao longo de mais quilómetros até chegar à final, que foram 405 quilómetros. Moledo Pigeons Race Atlantic Coast tem uma das corridas mais duras devido aos ventos e ao percurso em si, o que torna este derby desafiante para os criadores. Este derby tem uma característica, além das instalações que serem muito boas, é um derby bastante difícil para os pombos. Os pombos têm aqui pela frente todos os treinos que fazem, todas as provas que fazem, têm, portanto, uma grande tarefa pela frente, que é chegar ao seu pombal, porque apanham sempre vento contra. Por isso é possível, portanto, a gente quer ganhar onde existe alguma dureza e onde existe bons colombófos e bons pombos a competir. Toda a gente sabia que Moledo é uma zona complicada do país para competir com os pombos. Hoje não foi um dia diferente, foi um dia desses que marca a diferença, é a nossa marca. Moledo será sempre pautada por provas de grande dureza, grande adversidade, mas é nestes momentos que os pombos com qualidade, com características que nós gostamos, que as pessoas gostam, que os colombófilos gostam, que vêm ao de cima. 8 horas da manhã do dia 22 de setembro, sábado, com o céu limpo e a prever-se um dia de verão, 159 pombos-correio esperavam para serem soltos em Santana, a 405 quilómetros do Colombódromo de Moledo. Por Moledo, cerca das 10h30 da manhã, com meteorologia incerta, ora sol, ora nevoeiro, os criadores dos atletas com as famílias e vários amantes da colombofilia começaram a chegar ao Colombódromo, mais a norte de Portugal. Venho mesmo só pelo prazer do convívio das pessoas, pela paixão que eu tenho pela colombofilia. Participei no derby que decorreu ao longo do ano. Fui muito bem recebido pelas pessoas aqui da terra e disse que um dia havia daqui a aparecer e cá estou, com muito prazer. Um colombódromo com uma paisagem única e inspiradora sobre o Oceano Atlântico, com a praia de Moledo aos pés e ainda é possível ver Espanha separada de Portugal apenas pelo Rio Minho. Eu sabia que existia este terreno aqui e, na minha opinião, seria o melhor espaço para desenvolvermos este nosso sonho, porque este espaço neste momento já está a deixar de ser o nosso sonho e já se está a tornar o sonho de outras pessoas, o local onde todos vão poder realizar o seu sonho, poder competir, poder meter os seus pombos e vê-los chegar à frente. Eu acho que isso vai ser lindo, vai ser espetacular e, acima de tudo, convívio. Moledo porquê? É a ponta mais norte do país, é uma vila, está inserida numa vila com características muito diferentes, uma proximidade muito grande com Espanha, três rios, montanha, mar. Acho que temos um mosaico de paisagens muito próximo, onde as pessoas podem desfrutar não só da colombofilia, mas também da gastronomia, da hotelaria, das paisagens, da vizinhança, de tudo. É bom visitar Moledo e lanço o desafio, convido as pessoas, venham a Moledo, venham nos conhecer, venham conhecer o nosso projeto. Festa, comida, bebida, muita animação, com música e atuações de grupos locais, marcaram as horas de espera. Horas essas que iam passando e a ansiedade ia crescendo.
treinador Rafael Macedo, com o apito de chamada dos atletas, dirigiu-se para perto da linha de chegada para esperar aqueles que treinou durante meses. Joseph, um belga apaixonado pelo columbismo e por Portugal, levou o seu entusiasmo até à igreja para orar por uma boa corrida. Yesterday I've been to the church and I pray for a good race here. É com orgulho que se avistam os primeiros 7 pombos que chegaram em bando depois de 405 quilómetros percorridos em grandes velocidades de voo. E com muita dificuldade, palmas e inquietação marcaram os segundos até se saber de quem era o atleta que tinha voado em primeiro lugar até à linha final e entrado no pombal. Foi o borracho de R.P. Pinheiro, Vicente e Tiago, que pisou a meta às 13:56,14 segundos. Alguma vez pensaram que o vosso pombo podia ser o primeiro a chegar aqui hoje? Sim, na verdade pensámos, porque sabemos que colocámos aqui qualidade nos nossos pombos. Tivemos um bom indicador, que foi a meia-final, que tivemos pombos já no bando da frente, e é óbvio que acreditámos nos nossos pombos até ao fim. O que é que um pombo tem que ter para ser um dos melhores? Acima de tudo, tem que ter um caráter muito forte. Além da qualidade, tem que ter um caráter de campeão. Tinham aqui quantos pombos a correr? Enviámos 6, um pombo ficou imobilizado, teve uma asa partida, tínhamos 5 e chegámos à prova final com 3, o que é muito bom. 3 pombos, isto é para continuar agora que ganharam o primeiro lugar aqui hoje? Sem dúvida, isto dá-nos alento para uma próxima. Exatamente, agora estávamos também pendentes da performance dos pombos de hoje, não é? Também o valor da inscrição é alguma coisa, e mediante o que aconteceu hoje, sem dúvida que vamos continuar. O segundo atleta a entrar no pombal foi o da equipa que não pôde estar presente fisicamente, Rose Martin, Flying Birds, Moledo Friends, time da Suíça, às 13:56,15 segundos. O borracho dos jovens criadores, Flávio e Leonardo Camões, chegou em terceiro lugar às 13:56,16 segundos. Nada que surpreendesse os criadores. Vocês acreditavam que o vosso pombo podia ser um dos primeiros a chegar aqui? Sim, acreditámos, porque ao longo destes anos temos vindo a reproduzir uma boa linha de pombos. Na semana passada tivemos o 6º lugar aqui com o mesmo pombo. E vínhamos confiantes para esta última prova, alcançando o 3º lugar. O que é que um pombo precisa de ter para ser um dos campeões? Precisa ter confiança em si próprio, estar bem preparado fisicamente e psicologicamente, e estar em forma. É como um atleta profissional, só precisa estar em forma e bem que ele vem para ganhar. Com a diferença de 3 segundos, chegou o atleta da equipa suíça Halp Race Team Hay. Às 13:59,19 segundos, o 5º lugar pertence à equipa portuguesa de A.S. Mourinho B, com apenas 1 segundo do 4º lugar. Os culpados pelo bom desempenho dos atletas são os treinadores César Figueiredo e Rafael Macedo. O nosso dia-a-dia começa logo pelas 9 horas, no caso destes pombos que hoje foram, não é? Foram concursar. A saúde diária, não é? Voam uma hora, hora e meia. Depois trata-se da alimentação, abeberamento, tratar dos prochitos mais novos que vão chegando, e passar os que venham de novo para uma quarentena. Onde estão mais tu? 7 dias. Diga. São 7 dias de quarentena. Antes de iniciarem as soltas, é isso? Não, sim. Depois é que são passados para o pombo principal e são habituados. Temos uma boliera onde eles estão ali numa semaninha, duas, para se habituarem, para se ambientarem ao pombal, e depois começamos a saltar. César fala com paixão sobre esta modalidade desportiva. Eu costumo dizer, o dia tem 365 ou 366 o ano, não é? Nós temos que ter 368, 369, 400, seja o que for preciso, para ter cuidado dos pombos, senão é esquecer. Eles requerem muito cuidado, não é? Sim. Sim, mesmo muito cuidado mesmo. Porque senão, se não houver cuidado, não há resultados. Não há sucesso. Durante o dia, elogios não faltaram à organização do evento e ao colombódromo dos sócios Armando Rocha, Feliz Carreira e Pedro Fernandes.
É um projeto, já o disse, bastante ambicioso pela parte das pessoas que o começaram. Conheci o Armando e o Pedro e ultimamente conheci o Sr. Feliz e acho que é de facto um projeto com pernas para andar, visto a capacidade que eles têm de trabalho e a sua seriedade e as pessoas que conseguiram até agora arrastar para este projeto. Acho que é bastante importante. É a primeira vez que estou aqui, portanto dar os parabéns às pessoas que estão envolvidas neste projeto, estão a trabalhar bem, penso eu. Tiago Cardoso e Hernani Carvalho partilham da mesma opinião de Américo Fernandes e Luís Taveira. Espetacular, está uma organização muito, muito, muito porreira, tem pessoas, acho eu, bastante competentes para o evento e acho que tem tudo para ser um sucesso. Positivo, aqui somos todos uma família, no fundo acabamos por nos conhecer todos, porque somos sempre quase os mesmos a aparecer em todo lado e portanto isso dá um gosto extraordinário, as pessoas sentem-se bem. A satisfação foi visível nas palavras de todos os que passaram pelo Colombódromo, o que é um motivo de felicidade para os sócios que estão no início de um grande projeto. O nosso principal objetivo é assim, nós não podemos fazer hoje um balanço, porque isto é um projeto que visa, aliás foi pensado no passado e visa o sucesso no futuro. Vamos trabalhar todos os dias para que isso aconteça, arduamente, que é o que temos vindo a fazer até hoje. O nosso objetivo hoje e todos os dias, e hoje mais porque foi o dia da final do Atlantic Coast aqui em Moledo, era atrair muita gente e as pessoas que viessem cá, fossem muitas ou fossem poucas, ficassem satisfeitas com o que nós organizámos para os receber e para estarem aqui numa festa a receber os pombos e vê-los chegar da melhor forma. Resistência, força, caráter e determinação marcaram a prova final de 405 km do Atlantic Coast.